Galerinha, deu ruim no meu headset novinho, hein? 2 meses de uso, infelizmente começou a dar mau contato no botão de liga e desliga. Vamos ver se a gente consegue arrumar isso aqui. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Fred, bem-vindos a mais um vídeo e hoje nós vamos conversar sobre essa situação que aconteceu. O meu foninho, com apenas 2 meses de uso, já começou a apresentar aquele defeito no botão de liga e desliga. Eu vou mostrar aí para vocês num vídeo agora que eu gravei para enviar para a Logitech e solicitar a garantia. Olha aí o defeito que deu. Esse defeito nada mais é do que um mau contato que tem na chapinha aqui do botão liga e desliga. Aparentemente é um probleminha muito fácil de resolver. Então a gente vai tentar fazer esse reparo agora, mas é o melhor fone, na minha opinião, no meu gosto, para se utilizar no dia a dia, para jogos e games e também para se ouvir música e fazer outros tipos de coisa. Ele tem um grave bem acentuado, o que me agrada bastante. Nunca tive esse problema do botão, com exceção desse agora que eu peguei aqui. Pelo que eu entendi, é bem facinho de arrumar. Infelizmente aconteceu, é um problema bem comum, pelo que eu li no Reddit, não só dessa linha do G935, como também da G933, que utiliza esse mesmo botão. É o ponto mais fraco do headset. Só que a gente vai tentar resolver e, pelo que eu vi, ele fica 100% e nunca mais dá o defeito. Eu optei por não arrumar e sim abrir o pedido de garantia, porque vai que eu vou tentar arrumar, dar algum pepino, queima o fone, os caras vão falar que eu que quebrei a bagaça. Então, já fiz a solicitação da garantia, chegou um headset novo, funcionando 100%. Vamos lá, vamos começar a abrir esse headset aqui, para ver se a gente consegue fazer esse reparo. Falei para eles, ó, se vocês quiserem que eu mando, vocês arrumar aí, vocês me dá outro. Vocês ficam com eles, cara. Não, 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 não precisa não. Pode ficar com eles, você vê aqui o que você faz aí. Falei, beleza. Aí, se eu arrumar, bom para nós, né? Vambora. Para realizar a abertura, pelo que eu entendi, tem que primeiro tirar aqui esses parafusos do alto-falante aqui em volta. Vamos ver se tem uma chave aqui que vai dar certo. Rapaz, tá duro, hein? Nossa senhora. Deixa eu ver. Tentar outro parafuso aqui. Ó, esse aqui tá de boa. Peguei uma chavinha aqui um pouco maior. Aí, ó. Essa aqui deu no pente, ó. Ah, tem mais um parafuso aqui, cara. O louco. Eu já quase arrancando tudo na pancada mesmo. Aí. Tem um flatzinho. Beleza. Ó, nosso problema, ele está bem aqui, debaixo dessa chapinha amarelinha aqui, ó. O fone por dentro é assim, né? Vai esse flatzinho ali na plaquinha. Aqui você tem outro, provavelmente controle de RGB, microfone. Beleza, vamos lá mexer na plaquinha. Agora, para a gente abrir aqui, a gente vai precisar soltar aqui nas laterais. Deixa eu ver. Assim. Ainda mais que a gente não enxerga muito bem, né? Aqui está a chapinha minúscula. E o nosso problema, ele está bem aqui, ó. Debaixo desse botão. Olha os contatinhos, cara. Que coisinha pequenininha. É isso aqui que é o liga e desliga. E aí, o pessoal fala que rola aqui dentro uma oxidação, alguma coisa do tipo. Ou até mesmo essa chapinha, ela tem que ficar um pouco envergada para baixo, para poder pressionar, ó, tá vendo? Tem até aqui no meio, ó, tem um degrauzinho ali, que daí aperta esse botãozinho para baixo, fazendo o contato lá. Vamos fazer uma limpeza aqui com limpa contato, certinho. Limpa contato na mão. Vamos espirrar aqui. Aí, eu vou pegar aqui um cotonetinho, vou puxar o algodão um pouco e a gente dá uma... Cara, e o headset, ele tem aí coisa de 2 meses aí de uso só. Por de novo. Vou pegar aqui a outra pontinha. E isso é comum acontecer, é um problema crônico, mas é super fácil de resolver. Só que eu não vou arrumar sem ter certeza que vai ter uma garantia, né?
Vai que a gente bagaça o negócio, e aí já viu, né? E a gente fica sem um, sem nenhum, sem nenhum outro. Como eles já mandaram um novo, vou arrumar esse aqui. Antigamente eles mandavam quebrar tudo na garantia. Quando você acionava a garantia, você tinha que mandar a foto do mouse quebrado, do teclado quebrado. Era desse jeito que eles faziam. Agora eles não pedem pra você destruir, não. Parece que agora tá, ó como tá brilhando, ó. Agora a gente pega também e dá uma limpadinha aqui nesses contatinhos pequenininhos. E a pecinha, a gente vai fazer um pequeno dobradinho nela aqui, ó. Bem de leve, ó, bem de leve. Olha as laterais para cima, né, e o meio para baixo. Agora vamos colocar aqui, ó, o liga e desliga. Aqui a travinha vai ser. Aqui eu não tô usando pinça nada, né? Aqui a gente vai no modo raiz mesmo. Aí, cachou. Mas a travinha ela ficou um pouquinho aqui, ó, um pouquinho levantadinha. Vou pegar essa chavinha e vou empurrar ela. O que a gente tá fazendo que é muito pequenininho. Ó. Parece que deu certo aqui. Ó. Agora tá durinho, hein? Ó. Antes ele tava meio molengão. Voltamos e tive que parar um pouquinho porque o celular esquentou muito. Hoje está 38 graus aqui. Então eu liguei o ventilador e sinto muito pelo barulho, mas infelizmente não tenho o que fazer. Já fiz o reparo, como vocês viram aí. Agora vamos fazer a montagem do negócio aqui para ver se vai dar certo. Preciso encaixar o cabo flat. Empurra para baixo aqui o negocinho. Ixi. Assim. Pelo visto, já até ligou o negócio aqui, hein? Olha aí. Tirar esses dois parafusinhos. Senão a gente vai sofrer muito. Aí a gente tira essa casquinha aqui, ó. Aí. Agora vem esse parafusinho pequenininho aqui. Beleza. E agora a gente encaixa ele assim. E vamos pôr só os dois parafusinhos aqui. Só para segurar só no lugar. Montado a máquina. Vamos lá, já conectei aqui, ó, e também coloquei uma musiquinha, ó. Tá tocando os dois, agora deixa eu mexer no botão aqui. Desligou, ligou, funcionando normal. Antes, só fazer isso aqui já dava problema, né? Arrumamos, então, a máquina. Deixa eu pegar agora só a espuminha. As espuminhas originais novinhas, ó, sem uso, porque eu já comprei direto essa de pano aqui. Eu prefiro mais do que essa de corino. Essa de corino, ela isola muito som e deixa muito quente. Então, não curto muito, não. Antes, a gente mexia no botãozinho aqui, ó. É, fazia aquele e parava de funcionar. Finalizamos, então, o reparo do headset. O headset está 100%. Não tem nem 2 meses de uso direito, porque eu usava só às vezes à noite mesmo, quando estava todo mundo dormindo. É, não tem marca, não tem nada. Dá uma limpadinha, recarregar. Caixinha dele tá ali tudo certinho. E, cara, agradeço a Logitech. Eles me mandaram esse outro aqui novo, ó. Eu não tirei ainda nem o plastiquinho aqui. Porque esse estava com problema no botão. Porque eu pensei assim, pô, posso tentar arrumar, mas vai que dá um BO, né? Então não é pilantragem. Tava com defeito. Eu ligava ele, funcionava um lado, aí parava de funcionar um lado, funcionava o outro. Aí você tinha que ficar esfregando o botão aqui, mó tempão até ele funcionar os dois lados. Aí do nada ele parava. Realmente estava com um mau contato aqui bem forte. Só que, cara, vai que eu vou tentar arrumar e quebra, e aí os caras vão falar assim, ah, você quebrou o headset, cara, não tem garantia, entendeu? Então é complicado isso daí, né? Mas a garantia deles é top aí, agradece Logitech. Cara, vocês são foda mesmo. E eles falaram assim que eu posso fazer o que eu quiser com o fone. Mesmo que eu conseguisse arrumar, eu poderia fazer o que eu quisesse. Então,
Já arrumei, tá 100%, era só mesmo limpar o contato lá, fazer aquele esqueminha que eu mostrei para vocês. E agora, anunciar aí para venda. Tá 100% novinho, cara. Só tinha esse mau contatinho mesmo, por causa ali de uma oxidação que dá no botão de liga e desliga. E pronto. Se você tiver interesse aí, pode comentar. Tem o review dele completo também no canal. É um excelente headset, você tá bem amparado aí pela garantia da Logitech. Fechou? Espero que vocês tenham curtido aí mais esse vídeo, que foi um contratempo que surgiu, mas no final deu tudo certo. Valeu, tamo junto e até a próxima.